for the Lord. Jesus is coming soon. Call back the sinner, wake up the saint. Let every nation shout of your fame. Yes, Jesus is coming. O amor é eterno. Existem mensagens espirituais, porém, elas durarão pouco. Existe o dom de falar em línguas, mas acabará logo. Existe o conhecimento, mas também terminará. Pois os nossos dons de conhecimento e as nossas mensagens espirituais são imperfeitos. Mas quando vier o que é perfeito, então o que é imperfeito desaparecerá. Lord Jesus, come.